Abra sua Bíblia no Salmo 45. De boas palavras transborda o meu coração. Ao rei consagro o que conduz. A minha língua é como a pena de habilidoso escritor. Tu és o mais formoso do filho dos homens. Nos teus lábios se extravasou a graça. Por isso, Deus, te abençoou para sempre. Cinge a espada no teu flanco, herói. Cinge a tua glória e a tua majestade. E nessa majestade calvada prosperamente, pela causa da verdade e da justiça, e a tua destra te ensina a natureza. As tuas setas são agudas, penetram o coração dos inimigos do rei. Os povos caem no serviço da ti. O teu trono, ó Deus, é para todo sempre. Cerco de equidade é o centro do teu reino. Amas a justiça e odeias a iniquidade. Por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. Todas as tuas vestes recendem a mirra, aloés e cássia, de palácio de marfim. Ressoam instrumentos de corda que te alegram. Filhas de reis se encontram entre as tuas damas de honra. À tua direita está a rainha, adornada de ouro finíssimo de Ofir. Ouve, filho, vê, dá atenção. Esquece o teu povo e a casa do teu pai. Então o rei cobiçará a tua formosura, pois ele é o teu Senhor. Inclina-te perante ele. A ti virá a filha de Tiro trazendo motivos. Os mais ricos do povo te pedirão favores. Toda a formosura está a filha do rei no interior do palácio. A sua vestidura é recamada de ouro. Em roupagens bordadas, conduz-na perante o rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. Serão dirigidas com alegria e regozijo. Entrarão no palácio do rei. Em terra teus pais serão teus filhos, os quais farás príncipes por toda a terra. O teu nome eu farei celebrado de geração a geração. Assim os povos te louvarão para todo sempre. Meus irmãos, confesso que é um salmo que tem sido desafiador para mim nesta noite diante da Assembleia. Um salmo que venho meditando há meses, dias, que pude enxergar verdades impactantes. Nós podemos ler esse salmo pelo menos em três perspectivas: a sua literalidade como a história de Salomão, nós podemos lê-lo dentro da realidade de Yahvé como seu povo Israel, ou nós podemos lê-lo dentro da perspectiva messiânica, tal qual ele também se aplica. E eu quero me deter à terceira perspectiva, a perspectiva messiânica, que está contida neste salmo. E que o Senhor nos ajude, pelo seu Espírito Santo, com a sua graça.
Ele inicia dizendo: de boas palavras transborda o meu coração. Ao rei consagro o que compus. A minha língua é como pena de habilidoso escritor. É um jeito cuidadoso como os filhos de Corá, os levitas que serviam no templo, começam a tocar neste salmo. De boas palavras transborda o meu coração. A minha língua é como a língua de um erudito, a pena de um erudito escritor. Então, dentro de uma reunião solene, eles estão dizendo que o que eles têm para falar são boas palavras que o coração dele, do salmista, está transbordando, e dentro de uma erudição de detalhes, de minúcias, e ele vai discorrer de boas palavras, ele vai desenvolver este som. E é sobre essas boas palavras contidas no desenvolvimento dessa estrutura deste cântico, que se contextualiza em uma cerimônia de casamento, aonde o casamento aqui tem uma tônica, tem uma observação. E dentro de um rei noivo, um rei que está noivo, este rei, ele tem consigo características inerentes, pessoais, restritas em seu caráter, em seu governo, em sua forma de falar, em sua forma de agir. E tudo que se contém de intensidade e de realidade no caráter deste rei e noivo, eu não consigo vê-lo senão na pessoa bendita do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E as duas palavras, ele começa no versículo 12: tu és o mais formoso dos filhos dos homens. É interessante quando, dentro desse versículo 2, ele traz a expressão da formosura. Em outras traduções fala: tu és o mais notável dentre os homens. Ele diz que este ser, ele chama a atenção por sua beleza, chama a atenção pelo seu aspecto. Agora, note bem, nós temos uma tendência a achar que aquilo que é belo está ligado às feições físicas. Nós entendemos que o que é belo está ligado à cor dos olhos, da pele, do tipo de cabelo. Mas, se formos olhar a história, vemos que o padrão de beleza vai se mudando com cada geração, com cada tempo. E hoje existe um padrão de beleza e nós vamos moldando e vamos achando que é belo aquilo que nós somos, vamos recebendo e sendo incutido. E a beleza do Filho do Homem, a beleza de Cristo, nunca foi, nunca será. Nós não temos parâmetros bíblicos para dizer que ele é belo em aspectos físicos. Quando Davi, no Salmo 27, no versículo 4, diz: pois uma coisa eu peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida para contemplar a beleza do Senhor. A beleza do Senhor encontra-se diretamente no seu caráter e naquilo que ele é e naquilo que é atribuído a ele. A beleza de Cristo se dá na sua própria pessoa e nos seus atos. Deus não colocou na terra um modelo para ser um padrão de beleza, mas Deus enviou o seu Filho ao mundo para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E a beleza da graça que está sobre Jesus é que deve nos chamar a atenção. Hebreus capítulo 3, verso 1 diz assim: vós que sois participantes da vocação celestial.
celestial. Abem, Pai. Abem, Pai, para o aposto da vossa confissão. Eu vou repetir esse versículo. Hebreus 3, versículo 1. Vós que sois participantes da vocação celestial. E éramos por natureza filhos da ira, como também os demais.
Mas Deus, com o seu grande amor, com quem nos amou, nos deu vida juntamente com Cristo. Mas diante do capítulo ele vai dizer assim: vós estáveis sem Deus, estranhas as alianças da promessa, sem Cristo e sem Deus no mundo, separados da comunidade. Mas de ambos os povos, ele quebra a parede de separação e faz um. A graça. E isso não vem de vós, é dom de Deus. A graça de Deus está passada nos lábios do noivo, belo, cheio de graça e verdade. João, capítulo 1, versículo 14. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, a glória como a do unigênito do Pai. Da sua boca extravasou a graça. A graça. Isso deve nos constranger, nos, porque não há mais belo do Senhor. Nenhuma experiência, nenhum relacionamento, nenhum pedaço de tijolo de frente para o mar, nenhum pedaço de lata de uma marca de outro povo, nenhuma conquista pelas forças das nossas intelectualidades. Porque nós não vamos encontrar mais belo do mundo. E quem lábios extravase a graça, porque ele é o mais belo dos filhos. E diz o texto seguindo: por isso Deus te abençoou. Salomão não poderia ser abençoado para sempre, porque a morte o deteve. Salomão, com toda a sua sabedoria, só deixou-nos o legado do que está escrito na palavra, mas morreu com a sua sabedoria. Mas Jesus vai dizer em Mateus que ele é maior do que Salomão. E ele é abençoado para sempre. Precisamos de luz, porque aqui é a sombra. E em Hebreus, no capítulo 1, diz assim: outrora, Deus falou de muitas formas e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, mas nos últimos dias nos falou o seu filho, a quem constituiu herdeiro de todas as coisas e também fez o universo. Sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Depois que fez a purificação dos pecados, assentou-se à destra da majestade nas alturas, porque Deus o fez tão superior aos anjos. Porque Deus falou de muitas formas e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, mas nos últimos dias ele nos falou, o verbo passado, não nos fala mais, nos falou no Filho, que também fez o universo e sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder.
com os lábios com a graça extravasada e com a bênção para todo o sempre. Louvado e exaltado seja o nosso Senhor. No versículo 3, eu quero colocar como subtítulo nesta sequência: o herói majestoso. Que ele diz assim: cinge a espada no teu flanco, herói, cinge a tua glória e a tua majestade, e nessa majestade calvada prosperamente pela causa da verdade e da justiça, e a tua destra te ensinará proezas. As tuas setas são agudas, penetram o coração do inimigo e do rei. Os povos caem submissos a ti. O teu trono, ó Deus, é trono para todos sempre. Centro de equidade é o centro do teu reino. Cinge a tua espada no teu flanco, herói. E nessa majestade, cavala prosperamente. A ideia é de um cavaleiro. Um herói da mitologia grega tem a ideia de um semideus, ou de um ser que briga por causas éticas e pela justiça. E quem? Nós podemos ver que este herói ungido, esse herói majestoso, ele cingiu a sua espada no seu flanco, e é nessa majestade cavada prosperamente. Colossenses 1,13 diz que ele nos transportou do império das trevas para o reino do Filho do seu amor. Que este herói vencedor, triunfante e invicto, que este noivo, que este rei tem consigo a espada no seu flanco e que cavalga prosperamente na sua majestade. Porque em Colossenses 2, versículo 14, diz que ele cancelou o escrito de dívida que constava em ordenanças contra nós, cravando na cruz, desprezando céus e sobre a terra, as vidas
visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades, tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. Ele é o cabeça do corpo da igreja. Ele é o princípio, o primogênito entre os mortos, para em todas as coisas ter a primazia, porque a própria Deus que nele residisse toda a plenitude. Meus irmãos, Jesus Cristo, nós não podemos perder nunca de vista as depressões, os esfriamentos, a vida rasa se dá pela falta da contemplação desta beleza, do conhecimento e da vida desse Senhor. No versículo 7 do Salmo 45, você pode voltar para a gente ler. Note bem, amas a justiça e odeias a iniquidade. Por isso, Deus, o teu Deus, que ungiu com glória e alegria, não há nenhum dos teus companheiros. Todas as tuas vestes recém a minha, a Oésia, Cássio e Palácios de Marfim. Ressoa instrumento de corda que te alegra. Uma característica, uma outra característica desse noivo é que ele ama a justiça e odeia a iniquidade. Por isso Deus, o Deus dele, ungiu com glória da alegria mais do que qualquer dos seus companheiros. Ele foi ungido mais do que Isaac, Jacó, Abraão, José, Paulo. Mas ele ama a justiça e odeia a iniquidade. Como resultado, quando Jesus ele volta do deserto, Lucas 4, e vai para a sinagoga, pega o livro e lê o texto de Isaías 61, Lucas 4, 18. O Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para pregar o ano aceitável do Senhor, proclamar as boas novas, dar vista aos cegos. Ele lê esta parte, ele se assenta, ele fecha o livro, ele se assenta e diz que, antes ele diz que hoje se cumpriu esta palavra nele, a unção do Espírito. Para pregar o ano aceitável do Senhor. E aqui tem um problema, que ele ama a justiça, mas ele odeia a iniquidade. Observe que eu lhes disse que isso aqui é uma cerimônia de casamento, e está tratando o caráter do rei. E esse rei é belo, ele é cheio de graça, ele é um herói, ele é um vencedor invicto. Mas ele tem um amor pela justiça, pelo que é certo, correto, ético, puro, santo. Ele é essencialmente puro e ele ama a justiça, mas rechaça a iniquidade, tem orgeriza, tem repulso aquilo que é pecado.
imperdoável. Não houve. E recebeu autoridade. Toda a autoridade me foi dada nos céus e na terra. Abra sua Bíblia, por gentileza, em Hebreus 7, versículo 21. Vamos ver a unção deste noivo. Versículo 22 de Hebreus, capítulo 7. Por isso mesmo, Jesus se tem tornado fiador e superior à aliança. Ora, aqueles que são feitos sacerdotes em maior honra, porque são impedidos pela morte de continuar, inclusive Salomão. Este me engano, porque continua para sempre, tem o seu sacerdócio imutável. Por isso também pode salvar totalmente o que por ele se chega a Deus, vivendo sempre para interceder por ele. Agora veja as qualificações deste ungido. Com efeito, nos convinha um sumo sacerdote assim como este, santo, inculpável, sem mácula, separado dos pecadores e feito mais alto do que os céus. Observe que ele ama a justiça, porque ele é santo, ele é inculpável, ele é sem mácula, ele é separado, ele foi ungido mais do que todos os seus companheiros, porque ele é separado dos pecadores e ele foi feito mais alto. A noiva chama a sua atenção.
O casamento se dava de 10 a 15 dias no seu contexto, no contexto que nós estamos. E o noivo, juntamente com a noiva, eles firmavam uma aliança de relacionamento. Eles firmavam essa relação, mas cada um ia para a sua casa. Chegando próximo ao casamento, o noivo, junto com os seus amigos, ia na casa do pai buscar a noiva para levá-la para o seu palácio. Note aqui no versículo 13: toda formosura está filha do rei no interior do palácio, a sua vestidura é recamada de ouro, em roupagens bordadas, conduzem-na perante o rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. A noiva era trazida à presença do rei.
Veja o versículo 10. Também te vesti de roupas bordadas e te calcei com peles de animais marinhos e te cingi de linho fino e te cobri de seda. Também te adornei com enfeites e te pus braceletes nas mãos e colar a roda no teu pescoço. Coloquei-te um pendente no nariz, arrecadas nas orelhas e linda coroa na cabeça. Assim foste adornada de ouro e prata, e o teu vestido era de linho fino, de seda e bordados, nutriste de flor de farinha, de mel e azeite. Eras formosa em extremo, e chegastes à ser rainha. Correu a tua fama entre as nações, por causa da tua formosura, pois era perfeita. Por causa da minha glória que eu puser em ti, diz o Senhor Deus. A perfeição da noiva é por causa da glória do noivo. Ele a lava, ele a santifica, ele a purifica, ele a enfeita, ele vai adorná-la. Ele vai trocar as vestes. O Espírito Santo é estrangente, transformador. O ministério do Espírito é fazermos noiva do Cordeiro, muito mais do que qualquer outra coisa, é que sejamos revestidos de uma transformação e deixemos ser adornados. Uma preparação, como Paulo diz, de sermos lavados pela água, pela palavra, para sermos apresentados diante dele como uma igreja sem ruga, sem mancha e sem mácula. O ministério do Espírito é de preparar a igreja para o encontro com o noivo. O ministério do Espírito é de enchermos de dons para preparar a igreja para o noivo. O ministério do Espírito é de arrancar o pecado para que nos encontremos com o noivo. É de transformar a nossa vida. Foi extravasada da glória do noivo.
Vocês lembram das 5 virgens prudentes que tinham preocupação com o noivo e não deixavam que as suas lâmpadas faltassem no óleo? Eu dei toda essa volta para chegar aqui. Vou finalizar com mais um versículo. As noivas prudentes tinham anseio pelo noivo. Preste atenção nessa frase. As 5 noivas que eram prudentes tinham anseio pelo noivo. Eu já escutei muito, nós escutamos muito, talvez até uma forma de falar. Eu anseio a volta de Jesus, né? Pregações, pregadores, eu devo já ter visto muito isso também. A volta de Jesus em si, consigo, traz muitas coisas quando o Senhor vier. Quando Jesus voltar, a sua volta em si traz consigo juízo, graça, punição. Mas eu quero que você preste atenção aqui, por gentileza. Eu quero que você entenda que o desejo da noiva é pelo noivo. Não sei se você entendeu. O desejo das 5 virgens era pelo noivo. Porque a volta de Jesus é um ato do noivo, é uma obra do noivo, é uma atitude do noivo. Mas nós não temos que apenas entender os atos e a atitude, mas nós temos que estar ansiando em si pelo noivo. É diferente. O noivo que faz, não fica preocupado com o que faz, com o noivo. Capítulo 22 de Apocalipse, o último versículo, o Espírito e a noiva dizem que vem, e aquele que ouve, diga: vem. Quem quiser, receba de graça a água da vida. O Espírito e a noiva dizem: vem, vem. Vou repetir. A noiva diz: vem. Meu esposo, vem, noivo, porque tu és o mais belo dos filhos dos homens. Na tua boca se extravasou a graça, e tu fostes abençoado para sempre. Cingiste a tua espada no teu flanco, honra, e cavalgas prosperamente na tua majestade. Porque tu amas a justiça e odeias a iniquidade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu como óleo de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. Porque o rei cobiçará a formosura da sua noiva. E o que deve-nos esta noite trazer-nos de reflexão é a palavra anseio. Somos ansiosos com tantas coisas, mas se nós ficarmos com taquicardia, com mão suando, com falta de ar por causa de Jesus, nós estaremos vivendo uma realidade espiritual totalmente diferente. Porque nós devemos ser sóbrios e vigilantes. Porque aquelas 5 vídeos, elas estavam preparadas para
eu estava com as pernas trêmulas, nervoso, vocês podem não perceber, porque eu tremo, tremo diante dessa palavra, porque eu não me vejo às vezes qualificado para um assunto tão puro, tão cheio de profundas verdades e transformadoras verdades. Permitamos e apenas digamos, não com apenas palavras, mas vivamos dizendo: vem, noivo. Por quê? Nós precisamos atentar para o apóstolo da nossa confissão. E se nós estamos com a anseio da volta do noivo, nós vamos comprar, pagar, vender, ser, viver em comunidade, com temor, porque nós estamos dizendo: vem, vem, noivo. Que o Senhor nos ajude, em nome de Jesus. Graças a Deus, irmãos, pela palavra do Senhor no nosso coração. Com certeza, Deus, com você, com comigo, por essa palavra, a beleza do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o seu, a sua pessoa, não a sua famosa mistério, mas aquilo que ele é. E agora, evidentemente, ele é belo em todos os sentidos por causa da sua glória. E o fato do Espírito transformar nossa vida dia a dia, para que possamos, de glória em glória, parecermos cada vez mais com Cristo, pois esse é o propósito dele em nossas vidas, para que naquele grande dia, na completude da nossa salvação, nós venhamos ser semelhantes a ele. Não como deuses, mas como herdeiros e co-herdeiros da vida que o Senhor tem reservado por meio dele para nós. Louvado seja Deus por essa palavra, Deus abençoe sua vida. E você que está nos visitando nesta noite, se você não conhece bem o Evangelho, se você...